De olho no jornal, Carlos Henrique descobriu que está no grupo dos cotistas do fundo PIS/PASEP, que agora podem ter acesso ao benefício. Ele tem 60 anos e está aguardando o dia 8 de agosto para receber o dinheiro. Se é um dinheiro que nos pertence, vamos usá-lo, né? Quem puder retirar, que vá. É cotista do PISPAZEP quem trabalhou com carteira assinada entre os anos de 1971 e 1988. Até o ano passado, tinha direito ao benefício quem tivesse mais de 70 anos, estivesse aposentado ou fosse declarado com invalidez. Esse grupo continua tendo acesso ao benefício a qualquer momento. A diferença é que entre agosto e setembro, as outras pessoas que tenham menos de 60 anos, por exemplo, também vão poder fazer o saque. Segundo o Ministério do Planejamento, cerca de 32 bilhões de reais estão disponíveis para os correntistas do Banco do Brasil e da Caixa Econômica Federal. O benefício cai direto na conta a partir do dia 8 de agosto. Quem não tem conta nesses bancos pode procurar as agências de 14 de agosto a 28 de setembro. Para saber se você tem direito à cota e quais os documentos necessários para a retirada do dinheiro, a dica é consultar os sites do Banco do Brasil e da Caixa Econômica Federal. Esses recursos é, podem ser acessados por herdeiros. É muito importante que herdeiros apresentem documentos ou na Caixa Econômica ou no Banco do Brasil, mostrando é, que os pais eram cotistas desses fundos e possam acessar esses recursos.